Meu amigo, mais incrível, se tem um tratamento que é número um para combater a alopecia androgenética ou vulgo calvície, queda de cabelo, como você preferir chamar, pelos dermatologistas, tá? A prescrição por médicos é o minoxidil. Essa substância já está muito famosa, porque realmente que funciona mesmo. Sabendo disso, hoje eu vim te explicar como usar o minoxidil para combater a calvície. Vou explicar como usar o minoxidil Kirkland, tá? Porque esse minoxidil é específico de uma marca que eu vou estar te explicando aqui porque eu decidi escolher essa marca, tá? Não esquece de clicar no gostei, se inscrever no canal se você quer os de paraquedas aqui, que é tudo que eu te peço. Participa e comenta que a gente está junto aqui, é parceria, amizade sincera. Esse aqui é o famoso minoxidil da Kirkland, que contém 6 frascos, tem um tratamento completo para 6 meses ou até 1 ano se você usar apenas uma vez por dia. Aí depende de como o médico vai receitar para você. Mas o lance é, o meu é da loja Homem de Poder, o link está aqui na descrição, tem cupom de desconto caso você queira comprar mais barato ainda, porque lá é um site confiável, eles já trazem importado dos Estados Unidos, você já vai comprar um produto que está no Brasil, vai direto para sua casa sem risco, ser taxado pela Receita Federal ou mais, que você pode confiar realmente na credibilidade, que não é falsificado, é um produto original. Então fica a dica, tá? Voltando aqui para nossa estrela do dia, a principal vantagem que eu vejo com esses frascos aqui é porque ele já vem com a quantidade para você usar durante um período longo, já que minoxidil você não usa uma vez na vida e dá tchau, né? Ó, são 6 frascos como esse aqui. Não sei se esse daqui tá aberto, eu acho que já tava. E aí, o legal também é que ele vem com a pipeta para você já fazer a aplicação. É muito mais fácil com isso aqui, ó. Isso aqui é a solução da nossa vida. Ele tem a marca aqui de 1 ml, que é a quantidade que você deve fazer por cada aplicação. Você vai mergulhar a sua pipeta da Kirkland, tá? Outras marcas não têm essa pipeta, por isso também que é legal escolher a Kirkland. Ó, tá certinho 1 ml. Caramba, deu certinho mesmo. Aí vou fazer a aplicação assim com vocês, olhando pelo visor da câmera. Aliás, vou usar o celular que é mais confiável, né, para não dar ruim. Você vai separar o cabelo onde você aplica. Como alguns de vocês já sabem, eu fiz cirurgia de transplante capilar ano passado e tá começando a crescer os fios agora, né? Tá na saga Juan Cabeludo, segue aí se você não acompanha ainda. E você separou os seus fios, eu no caso tenho as entradas, né, que estão crescendo já por conta do transplante. Tem que continuar usando o produto por conta do transplante, mesmo depois do transplante, tá? Tem vídeo explicando sobre isso. Você vai encostar exatamente no couro cabeludo e aí vai jogar, né, apertar aqui o borrifar. Eu gosto de virar a cabeça assim um pouco para baixo, inclinando, subindo assim, ó, o queixo, que o produto ele vai escorrendo e vai cair para trás. Ou seja, que é a parte também que já tem propensão até a queda, né? Já que a parte da entrada onde já caiu mais o cabelo, mas a parte em volta tende a cair também se você não trata. Você vai pressionando a pipeta e vai jogando o líquido sempre no couro cabeludo, nunca no cabelo. Você só aperta a pipeta quando você já está encostado no couro cabeludo. Tô todo torto aqui, né? Mas ó, aí você vem com o dedinho assim, ó, e massageia no couro cabeludo. Ó, tu, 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 tu. Massageou. Lembra sempre, não precisa molhar a haste do cabelo. Ó, faltou um pouquinho aqui ainda. Aí eu já vou lá mais para dentro e solto lá. Espirrou, foi. Outra coisa importante, eu estou usando aqui 1 ml só para um lado, mas o ideal mesmo é espalhar um pouquinho de um lado, um pouquinho do outro, já que eu tenho entrada dos dois lados. Mas isso também tem entrada na coroa, que é essa parte aqui, ó, que eu não tenho calvície. Aí você tem que aplicar também essa parte aqui da coroa, tá? Então com 1 ml você pode aplicar nas entradas. Se também se tiver coroa, aí você pode estar aplicando na um pouquinho mais de 1 ml, até acho que dá para usar. Ó, fez isso, não tem mais o que fazer não. Meu cabelo tá meio despenteado, todo zoado, que eu não escovei hoje, mas vai assim mesmo, gente, que é vida real, não fica me arrumando por bobagem não. O foco é ensinar você como usar e no outro vídeo aparece mais bonito, não é isso? Daí eu já guardo a pipeta no minoxidil que eu tô usando para saber que ele que é o oficial do momento. Você pode estar usando uma vez ao dia quando acordar, uma vez ao ir dormir, mas como eu falei no início do vídeo, depende da indicação médica. Por isso é importante lembrar que isso aqui é medicamento, pode ter reações adversas, sim. Inclusive aqui, ó, vem com a bula dele explicando quais reações, quem pode ou não usar o minoxidil. E deixa eu te mostrar que também vem com outras pipetas para você substituir com o passar do tempo, já que aqui tem um tratamento para 6 meses. Lembra, ó, são vários frascos, são 6 ao total. Todos iguais, então não precisa mostrar, mas vem assim, ó, bonitinho, tudo dentro da caixa, organizado, eu que já baguncei tudo. Outra coisa importante, vai usar o minoxidil?
a Kirkland, especialmente, né, que a gente está falando aqui, mas lembra que minoxidil é tudo igual, tá? Aqui é só uma marca, um produto. Não esquece, não pode lavar o cabelo. Claro, não pode lavar o cabelo. Muita gente não tem essa noção. Então, estou aqui para te explicar aqui. Se você lavar o cabelo, você vai estar removendo o produto. Consequentemente, o que que vai adiantar gastar seu rico dinheirinho para você lavar, tirar o produto, jogar dinheiro fora? Então, não faça isso. Não indico nunca lavar o cabelo após aplicar o minoxidil. Se ficou com alguma dúvida, me pergunta aqui, me faz saber nos comentários, que eu venho sempre tirar as dúvidas com o maior prazer do mundo, especialmente quando eu posto e você comenta, porque eu já estou online, já respondo todo mundo que eu posso e é sucesso, beleza? Clica no gostei, tudo que eu te peço sempre. Participa também. E eu te vejo no próximo vídeo. Alegria sempre. Se for cabeludo, melhor ainda. Fui.